E aí, galerinha, aqui fala que eu, Kotaro Hito, queria fazer um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Eles me trazem esse jogo fofo aí, que é Koa e os Cinco Piratas de Mara. É um jogo de 3D, de aventura, pra todas as idades aí. E é um jogo que também tem uma boa trama, então eu achei legal. Infelizmente não tem PTBR, mas isso não tira a sua jogabilidade. Ele é um jogo também que vai ter desafios, então para crianças, esse aqui é muito bom, que melhora o seu desempenho em resolver soluções, tá? Então, para crianças, esse aqui é extremamente bom. Tá, de imediato, o que que a gente faz? A gente pula, a gente dá uma corridinha, estilo Sonic. A gente tem uma giradinha, né? A gente tem uma pulada e cair, né? Com o bumbum no chão. Porque eu digo para vocês que é um jogo para crianças, galerinha, porque esse jogo, além dos jogos desenvolverem o seu raciocínio próprio, né? Isso não só em jogos para crianças, mas em jogo em geral. Eles aprendem a resolver problemas, né? Então, o jogo não é que o jogo tem puzzles. Opa, curioso demais. Não é que o jogo tem puzzles, mas o jogo ele tem um estímulo a gente a descobrir soluções simples. Então, força a gente a pensar. Então, eu acho isso bem interessante para crianças também e adultos, né? Mas o que realmente me chamou a atenção é que é uma garotinha muito fofa, então não tem como. Para aqueles que não gostam de criança, sinto muito, mas esse jogo aqui é muito, muito, muito legalzinho. Por enquanto a gente tá no tutorial, então vai ser bem de boa. Beleza? O tutorial aqui é bem simples, tá, galerinha? É resolver uns puzzlezinhos super de boa. Será que dá pra pegar aqui dali? O gráfico não é nada nova geração nem nada, mas é um gráfico 3D, então é bem bonitinho, bem da hora. O jogo também não é pesado, ele roda aí até em notebook, claro, com notebook com placa de vídeo, tá? Quero ver se tem alguma outra habilidade aqui. Parece que a habilidade maior vai ser pular e beleza. Oh, beleza, ganhou uma conquista.
Ok, o jogo em si aqui, galerinha, eu já trouxe pra vocês, já trouxe, né, pra vocês aqui a versão beta desse jogo. Ele não tava pronto, agora que esse jogo lançou e já tá em seu desenvolvimento completo já, tem mais coisas, antes a gente não tinha, né. Tá, aí aqui ele disse aqui que vai, que os piratas aqui roubaram semente de árvores, roubaram algumas coisinhas, e a gente tem que ajudar a voltar a fazer tudo como era antes. Que os supostos turistas aí são aquelas três crianças ali. Que na verdade estão negociando a gente aqui pra ser tipo uma aventura com piratas. Ok, vamos dar uma exploradinha nesse lugar. Algumas coisas não dá pra interagir, como na versão beta, né? O gráfico continuou o mesmo também, mas teve uma melhoria em desempenho. O jogo tá bem mais fluido, tá? Tô sentindo os comandos responder muito melhor do que na versão beta. Então tá bem tranquilo quanto a isso. Vocês perceberam que o jeito dela correr é estilo meio Naruto, né? Com Sonic? Ok. Ele disse ali que basicamente que o movimento da ilha tá fraco comparado a antes. Esse aqui. Lixo. Ali, achei uma lixeira. Vem. Não foi? Tá, deve ter alguma coisa aqui. Levaram todos e a vingança será terrível. Tá. Vamos dar uma explorada. Tá, eu vou ter que conversar com a Mara pra ver o que aconteceu. Tá, tá lá embaixo, né?
Bom, aqui eu vou ter que. Tá, primeiramente eles falaram ali que os piratas roubaram toda a ilha e os seus comerciantes, e a gente teria que pagar um boleto, né? E é extorsão, né? Estão extorquindo os moradores da ilha aqui. Então a gente vai ter que pegar 20 conchas ali para poder pagar o nosso boleto ali, né? Para poder participar dessa brincadeira que ela acha que é brincadeira. Mas enfim, vamos lá. Realmente, a única pegadinha que esse jogo poderia ter, se fosse em PTBR, seria bem bacana também. Ajudaria mais o entendimento. Mas. E a divulgação também, né, galera? Como a maioria dos jogos que eu trago aqui pro canal tem uma divulgação muito pouca por também não serem traduzidos em PTBR, né? Então não tem aquela grande divulgação. Mas não deixa de ser jogos bons, tá? Então, por isso o intuito do canal é sempre trazer esses joguinhos assim que são diferenciados, são jogos pouco divulgados e tem uma trama até legal. E com gráficos também assim chamativos, né? Até então. Para a gente conhecer e para aqueles que quiserem comprar também, eu sempre deixo na descrição a loja onde eu comprei e a descrição, né, das configurações mínimas e recomendadas aí para quem tiver dúvidas se seu computador suporta ou se seu notebook aguenta. Mas é super tranquilo, tá? Super tranquilo mesmo. O que eu tô mais gostando aqui é porque realmente está bem fluido. E os comandos estão respondendo super, super bem. Então é uma evolução muito grande da versão beta aí. Eu também vou trazer mais um outro jogo também que eu joguei na versão alpha. E beleza. Desbloqueamos mais uma conquista. Beleza, ganhamos nosso mapa. Tá, primeiro elas me fizeram colher as ostras ali, sendo que não precisava ali, o farol tinha, né? E o mapa tava todo sem nada, né? Basicamente. Fora que elas também insistem em fazer uma prova pirata, né? Ok. Vamos buscar o outro aqui. Não é tu? Dá pra entrar aqui nisso? Não.
Beleza, liberamos uma parte do mapa. Beleza, mais uma conquista. Tá, então são 8 mapas que a gente vai ter que adquirir para poder liberar o mapa todo. Tá, então a cada conquista de um mapa, a gente vai voltar aqui nessa senhorinha aqui para ela liberar o mapa pra gente. Pra gente liberar o mapa e poder explorar outros lugares. Deixa eu ver se dá pra gente ver o mapa aqui. Aqui se aproxima. O que você quer? Tá, isso aqui é pra gente comprar roupas diferentes. Esse aqui é daorinha, hein? Muda o cabelo também? Não. Só interação. Tá, a gente vai ter que comprar, né? Tá, não dá pra comprar nenhuma, que a gente não tem nada. Essa é mais baratinha, 50. Beleza. Tá, então toda vez que a gente tiver aquelas conchas ali, a gente pode vir e comprar outro estilo de roupa. Ok, outro vendedor também. Isso vem de mochilas. Olha que legalzinha essa mochila aí. Deixa eu ver essa segunda mochila. E muda só a cor, né? Ah, então é a bonequinha que conversa com a gente que tá na mochila dela.
É, tem bastante coisa aqui, mas por enquanto, isso aqui só muda de cor. Parece que tem um canudinho. É, legal. Beleza? Beleza, agora é a parte da exploração, né? Tá, vamos aqui no mapa. Tá, essa área toda aqui que tá com nuvem é a área que a gente vai ter que ter os mapas para poder desbloquear, para a gente poder colher recursos, né? Pegar as moedas ali, as conchas. E pode ser que tenha inimigos também, né? Nosso objetivo é o que sempre tá marcando ponto de exclamação ali. É, dá pra explorar bem. Beleza, vamos. Alguma coisa aqui? Tem. Beleza. Tá, fora aqui do mapa tem 25 barril, né? Eu vou pegar o máximo possível, que eu quero trocar de roupa ali. Opa. Vamos montar. Então, nosso objetivo é nessa ilha. Ok, ali tem um limite de tempo. Tabela de classificação. Beleza. Tá, só no nada, né? Mas tá valendo. Esse limite de tempo ali é no caso da gente cumprir, pegar tudo com o menor tempo possível, tá? Então é de boa. Mas o jogo tem esses desafios aí de pra poder pular, pra poder avançar. Aqui vou ter que correr por lá, né? É, desafio só parece fácil, hein? Beleza. Beleza. Um desafio pronto. Opa. Hum.
Beleza, tem mais 5 pontos para explorar. Beleza, vamos lá. É, aqui vai ser um pouquinho difícil pular, hein? Beleza? Não derruba? Não. Beleza, ponto de controle. Beleza. A gente tem 3 corações ali, galerinha. É porque a gente morre, tá? Se a gente perder os 3 corações, a gente morre, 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 morre. Mas eu acredito que a gente não deve perder as conchas, não. Vamos lá.
Bom, galera, eu acho que isso aí, eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é bem divertido, bem daorinho. E eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá uma focinha pra nós. Então é isso aí, galerinha. Kotori Hitokiri, Seineki. Falou, até mais e... Sayonara!